Bom, você já deve saber que todos os animais, inclusive nós, os humanos, demandamos uma série imensa de exercícios diários para poder queimar as calorias, para poder queimar todas as energias, para poder queimar o estresse acumulado do dia a dia. Só que para isso a gente precisa tomar alguns cuidados em relação a nós e em relação aos animais. Assista esse vídeo que você vai descobrir alguns detalhezinhos que são muito importantes para o seu rendimento máximo. Bom, a primeira coisa que você precisa tomar cuidado é logo no momento de sair de casa. É verificar se o aparelho que você vai usar para o passeio está em ótimas condições. A coleira, a guia, o enforcador, seja ele o que você usar. Ou como exemplo a Texas, que não usa coleira nem guia, se ele já está apto a poder caminhar sem algum desses aparelhos. Bom, outra coisa que você precisa tomar muito cuidado antes de sair da sua casa também é se seu animal está devidamente bem alimentado, bem hidratado. Porque um animal que está em déficit nutricional não está apto a desenvolver o melhor exercício que ele poderia desenvolver. Isso também ocorre com a água, que ajuda muito na reidratação do cão, e isso vai fazer que ele desenvolva o melhor do movimento dele. Bom, e o exercício pode variar de todas as maneiras possíveis. Pode ser ele um passeio, pode ser ele agility, pode ser algum... Pode ser uma caminhada, pode ser uma corrida com o animal, uma coisa que você desenvolva aí para fazer com que o seu animal gaste mais energia. O importante é que você tenha planejado o que é que você vai fazer antes de sair de casa. Porque aí você consegue preparar melhor o seu animal, você consegue fazer com que o seu animal entenda melhor o que você quer fazer do que você resolver fazer isso no meio do caminho. E é muito importante também você avaliar o que você está pedindo do seu animal. Se ele não estiver bem preparado para aquele exercício, não insista. Não faça com que ele vá correr, que ele vá se exercitar, sendo que ele não está preparado para aquilo. Porque você pode acabar ferindo o seu animal, você pode fazer com que ele se machuque, talvez ele até se traumatize, e aí você não vai conseguir fazer exercício nenhum com ele. Concentração e interesse do seu animal nesse momento são importantíssimos, porque sem ele você não consegue fazer nada. Bom, para ele você pode usar algum tipo de reforço. A Texas gosta muito de galho, então o interesse dela é muito forte em galho, como vocês podem perceber. Uma coisa que você precisa se preocupar é a temperatura e a hora que você for fazer exercício com o seu animal. Porque tem horários que não são muito favoráveis, entre 10 e 4 horas da tarde, assim, não é muito bom você sair para fazer exercício com o seu animal, porque é a temperatura quente do dia. E também no verão não é muito aconselhável sair para passear com o seu animal durante o dia. Porque independente do lugar que você for passear com o seu animal, seja lá na calçada, seja lá no asfalto, seja na terra, na areia, as temperaturas no verão não ajudam muito, porque o animal sofre muito, as patas ficam muito quentes, pode abrir corte, bolha, pode ressecar demais. E seu animal aí, uma vez machucado, vai mais poder passear ou fazer exercício com você. E hoje em dia, com a maioria das pessoas tendo animais em casa, fica muito complicado você ter um animal que não é socializado, pensando no passeio. Porque se você for passear numa praça, numa rua, você vai encontrar outros cães no meio do caminho. E se seu animal for um animal que seja agressivo, que não seja bem socializado com outros cães, fica complicado. E isso vai atrapalhar o seu passeio e o do animal também. Então, para isso, trabalha as regras da socialização em casa, ambientes neutros, fica muito mais tranquilo na hora que você for passear com ele. E além disso tudo, você precisa se atentar às leis e às regras que se aplicam na sua cidade ou no lugar que você mora. Porque existem alguns lugares que são proibidos a presença de animais passeando. Existem leis que obrigam o uso de coleira, focinheira, enforcador para animais de grande porte ou algumas raças específicas. E além de tudo isso, é muito importante que você carregue com vocês saquinhos para catar as necessidades dos animais. Porque ninguém merece estar passeando sozinho ou caminhando sozinho e dar de frente com as necessidades. Então é muito importante que você recolha as fezes do seu animal. Então é isso, galera. Pratique exercícios com o seu animal. Faça passeios, façam corridas, façam agility. Você vai perceber que o comportamento dele vai mudar bastante. Ele vai ficar um cachorro muito mais tranquilo, muito mais calmo em casa e fora dela. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar um like aí no vídeo, coloque no Facebook, divulgue nas redes sociais. E até o próximo vídeo, galera. Valeu!